palavra de Deus para o teu coração. E hoje nós vamos falar algo tremendo da palavra de Deus para que você hoje cresça um pouco mais, que você se aproxime mais de Deus. Esta é a intenção, este é o objetivo deste ministério, é que nós venhamos a nos aproximar cada dia mais de Cristo, aprender, ser curados, transformados, renovados pelo poder da palavra de Deus. Este programa é um oferecimento da Igreja Evangélica Assembleia de Deus no Amazonas, IADAM. Na tua tela você vai ver o contato, o site, informações, para você conhecer um pouco mais sobre esta igreja atuante, missionária, visionária, abençoadora, que está não somente em Manaus, como em todo o interior do Amazonas, no Brasil e nas nações. Amém? Este programa também é um oferecimento da Faculdade Boas Novas, que é um braço da IADAM, uma faculdade de excelência. Está aí na tua tela também os contatos da FBN. E esse programa também é um oferecimento da IEBN, que é o Instituto de Educação Boas Novas. Nós estamos aqui hoje, claro, por causa de você também. Esse programa é um oferecimento de todos aqueles que semeiam neste grande projeto de Deus. É de Deus. Mas precisa-se de parceiros, de pessoas que semeiam. E aqui é solo fértil. Quando você semeia aqui, você está abençoando vidas que jamais, talvez, pisariam em uma igreja, se não fosse pela palavra que elas ouvissem pela TV. E aquilo, então, vai transformando, mudando valores, vai ali mexendo. E essa pessoa, então, vem buscar Deus posteriormente em uma igreja. A Boas Novas entra em lugares, todos os lugares, lugares que você não tem acesso, como uma prisão, uma cadeia pública, uma penitenciária, em hospitais, onde talvez você não possa ir, mas a Boas Novas entra em lares em todo o Brasil, levando Jesus. E se você hoje não está semeando, eu quero te fazer um convite a ser um semeador deste projeto e desta missão. Amém? Está aí na tua tela o contato também para você que quer ser um semeador, quer abençoar, que quer também fazer a tua parte e participar deste grande mover de Deus. No final deste programa, nós vamos orar com você e nós vamos levantar um clamor a Deus pela tua vida, tua causa, tua necessidade. Eu já convido você agora a ligar para nós. O telefone está na tua tela, você vai fazer uso desse telefone e você vai, então, ligar contando aquilo que você precisa, que nós venhamos orar com você. Não é só nós orando aqui, não. É você também, tá bom? Está aí o telefone na tua tela. Você já pode ligar agora. No último bloco, nós estaremos levantando um clamor pela tua causa. Amém? Nós vamos agora para um breve intervalo. E nós vamos voltar com você daqui a pouco mais, falando sobre algo muito tremendo que vai acontecer agora esses dias em Manaus, sobre um evento tremendo das mulheres do Ministério de Madureira, que vai acontecer aqui, é o 47º CIBEM, que estará acontecendo aqui no Complexo Canaã, é a Confederação de Irmãs Beneficentes Evangélicas Nacional. É tremendo esse movimento, já participei algumas vezes, uma vez na realidade, aqui fora de Manaus, e elas estarão aqui começando hoje e vai até sexta-feira, esse grande mover de Deus no auditório Canaã, tá bom? Nós vamos daqui a pouco voltar com você com mais informações e também com a palavra de Deus. Daqui a pouco mais eu volto com você.